Olha, sexta-feira que passou agora, nós falamos aqui no Balanço Geral sobre o goleiro Bruno, que tinha chegado em Varginha e estava almoçando num restaurante, né? E desde que, da última sexta-feira, que o Boa Esporte confirmou a contratação do goleiro Bruno, não se fala outra coisa na cidade, não se fala em outro assunto. Na cidade de Varginha, só sobre isso. Nossa equipe foi às ruas e ouviu opiniões diferentes sobre a vinda de Bruno para o Boa Esporte. Nas redes sociais, a repercussão também é grande. Então, você que está aí na cidade de Varginha, você que está aí no sul de Minas, você que gosta de futebol, vamos ver a reportagem. Balança. Desde a última sexta-feira, a conversa entre os moradores de Varginha era uma só: a contratação do goleiro Bruno pelo Boa Esporte. O assunto criou muita polêmica e dividiu opiniões na cidade. Muito bom, porque ele merece. Ele acabou com... Aconteceu. Eu acho que, ao meu ver, não. Não é, vai trazer uma boa imagem para a cidade, né? Eu acho que não. Acho que foi totalmente equivocada a contratação. Eu acho que ele deve sim ter uma oportunidade, mas eu acho muito recente. Eu acho que não está na hora dele entrar para time nenhum agora, não. Como ele já tem o contrato, ele pode trabalhar, né? Se ele pode estar legal dentro da lei, eu acho que não tem muita importância, na minha opinião. Tudo começou quando, na sexta-feira, o goleiro esteve em Varginha e conversou com a diretoria do clube. Em seguida, ele foi almoçar em um restaurante e lá foi fotografado. A imagem rapidamente se alastrou pelas redes sociais. Começava aí a polêmica sobre a contratação do jogador pelo Boa Esporte. A nossa equipe foi a primeira a se encontrar com o Bruno, que estava acompanhado da esposa e do advogado. No começo, ele não quis conversa. Por favor, depois a gente se fala. Deixa a gente almoçar, então a gente se fala, numa boa. Mas deixa ele só aqui hoje, não, só pra gente? Talvez sim. É? Talvez eu fique. Eu falo com você depois. Pouco depois, ele aceitou falar com a imprensa e chegou a brincar sobre a vinda à Varginha. Não passeio. Em seguida, ele assumiu que veio à cidade com a intenção de conhecer o clube. Eu vim aqui para conhecer a estrutura do clube. Não vim aqui à toa, mas nós estamos em fase de negociação, estamos conversando. Me agrada muito, né? O pouco que eu já ouvi falar do Boa. É o time que está cada vez, está sempre em alta, sempre surpreendendo muitos outros clubes por aí. Tem uma estrutura que o pouco eu conheço de ouvir falar. Tem amigos meus aqui que vem falando muito bem. E, enfim, eu não vim aqui à toa. Surpresos com a presença do atleta, alguns fãs tiraram fotos com o goleiro. No fim da tarde de sexta, Bruno vestiu a camisa do clube e postou a foto em uma rede social. A contratação do jogador foi confirmada pelo advogado do atleta. Segundo ele, o contrato é de 2 anos. Bruno irá defender o time na Série B do Campeonato Brasileiro e no módulo 2 do Mineiro. A previsão é de que o jogador comece a treinar ainda nesta semana. O assunto foi parar em vários sites de esportes do país e nas redes sociais. Internautas de Varginha e de outras cidades postaram comentários sobre a vinda do jogador. Alguns citaram que a contratação é uma vergonha e que a vinda do atleta vai manchar a imagem da cidade. Já uma mulher defendeu o goleiro e disse que ele precisa apenas do perdão de Deus. Eu acho que é uma péssima ideia, eu não concordo com isso não. Que eu acho que em tirar a vida de uma pessoa ainda é difícil entrar na sociedade. Se ele conseguir jogar o que foi no passado, vai ser uma boa. A indignação de algumas pessoas foi tão grande que uma petição foi criada contra a contratação do jogador pelo Boa Esporte. Já um grupo de mulheres criou um abaixo-assinado contra o goleiro. A ideia acabou gerando uma ameaça de morte a uma das organizadoras. E a polêmica não para por aí. Um grupo de feministas de Varginha marcou uma manifestação para o dia da apresentação do atleta no clube. A gente vai expor nossa opinião, porque a gente é contra a contratação dele em específico e do que ele representa com tudo isso. Então a gente vai se manifestar de qualquer forma possível, seja com cartaz, seja com grito de voz. E a gente vai estar lá, marcando nossa presença. A contratação dele não vem só com ele junto, vem com tudo que ele representa, que é o feminicídio, a violência de gênero e tudo o que tenta calar sua voz, tenta esquecer a imagem de mulheres mortas em nome de uma carreira de futebol. Nas torcidas organizadas, o assunto da contratação também dividiu opiniões. Alguns integrantes saíram dos grupos depois de muita discussão. 10% da torcida que a gente tem, né, resolveram sair do grupo, né, não achou certo, não acha justo, né,
eles falam que o mercado tem muito goleiro e eu vou aí atrás logo do Bruno, né? Mas para o líder da torcida, a vinda do goleiro pode trazer um bom retorno para o clube. Por outro lado, vai lotar, vai torcedor também para ver ele jogar. Então, a gente está falando isso aqui agora, muitos torcedores não acham justo, mas aquele às vezes acaba indo também para ver ele jogar bola, né? O interesse do Boa Esporte pelo goleiro Bruno começou em fevereiro de 2013, quando a equipe de Varginha fez uma proposta oficial para o jogador. Na época, o clube estava disposto a esperar pelo julgamento do atleta. Um mês depois, Bruno foi condenado a 22 anos e 3 meses de prisão por homicídio triplamente qualificado contra a modelo Elisa Samúdio. Ele cumpriu 6 anos e 7 meses de reclusão. No dia 24 de fevereiro, após uma decisão do ministro do Supremo Tribunal Federal, Marco Aurélio Melo, o goleiro estava livre e pronto para fechar com um novo clube. Em 2014, durante o tempo em que estava preso, Bruno chegou a fechar um contrato de 5 anos com o Montes Claros Futebol Clube, time do norte de Minas. O advogado do goleiro confirma o vínculo, mas afirma que Bruno não chegou a exercer a profissão e também não recebeu salário. Por isso, pediu a anulação deste contrato na justiça. Eu acho que todo mundo tem direito à segunda escolha, mas eu acho que foi um pouquinho de jogada de marketing também. Acho que tem que ter uma oportunidade, porque como atleta ele nunca cometeu nada que comprometesse o trabalho dele. A gente tem a necessidade de trazer bons nomes, né, bons jogadores, e eu acredito na recuperação desse jogador. Olha, nós mostramos aqui, você que está em casa percebeu, a opinião diferenciada de várias pessoas. Quero aproveitar aqui, quero parabenizar a Eliane Moreira, viu? Está muito bem aí na rua, viu, Eliane? Fazendo um trabalho bem bacana aí. Parabéns pela matéria, suas passagens estão passando, são muito boas aí. E eu vou dizer aqui, você que está em casa, com certeza tem uma dessas opiniões, né? Ou que ele merece uma segunda chance, ou que seria precipitado que ele viesse para cá. O que eu tenho a dizer é o seguinte, que mal não se paga com mal. Né? Mal não se paga com mal. Então é o seguinte, se é justo ou se não é justo, quem vai decidir é a justiça. E as pessoas aí, como disse o torcedor, gostei do que falou aquele torcedor. Ele e alguns saíram da torcida, não querem torcer mais, mas ao mesmo tempo outras torcidas, né, vão aparecer e mais pessoas vão para poder assistir o jogo também por conta do goleiro Bruno. Eu falei agora há pouco com um dos diretores, o presidente do Boa, que é o Rildo, por telefone. A gente conversou agora há pouco e eu até perguntei para ele sobre a questão de patrocinadores, de um ou outro que queriam sair. E patrocinadoras de time de futebol é exatamente assim. Não tem patrocinador que é pro resto da vida, né? A não ser o Lubrax, que ficou 278 anos com o Flamengo. Aí sim. Mas patrocinadores é assim. Uns vão, outros vêm, né? E o que eu quero, que eu prezo, que eu acho que tem que acontecer é que o Boa Esporte suba para a Série A do Campeonato Brasileiro, suba para a Série A do Campeonato Mineiro, já que ele está no módulo 2. Olha, e a diretoria do Montes Claros Futebol Clube não se manifestou sobre a contratação do atleta pelo Boa. Procurado pela nossa produção, o presidente da equipe norte-mineira, Joinville Paulo Mocelin, disse que não irá fazer nenhum pronunciamento enquanto não for procurado pelo goleiro Bruno ou algum empresário dele. Tá certo? Tá aí, goleiro Bruno é um novo jogador do Boa Esporte.